Oi gente, meu nome é Belly e sejam bem-vindos ao canal Receitas da Belly. A receita de hoje é um delicioso frango assado ao creme de cebola. E os ingredientes eu vou deixar na descrição do vídeo. Bora lá? Vamos iniciar a nossa receita cortando em rodelas duas cebolas médias. Em seguida, corte e reserve na água duas batatas médias também. E aí, você já é um inscrito do canal? Se não for, pause esse vídeo e já se inscreva. Ative também o sininho de notificações para não perder nenhuma novidade. E para me dar aquela ajuda esperta, já deixe o seu like, o seu comentário e compartilhe esse vídeo com todos que você conhece. Essas ações não custam nada para você, mas ajudam muito o nosso canal a crescer. E eu, como sempre, preciso muito da ajuda de vocês. Agora que as nossas batatas estão cortadas, vamos levar as cebolas que cortamos em rodelas para dourar. Na panela da sua preferência, acrescente azeite a gosto e deixe aquecer. Quando o azeite estiver aquecido, acrescente as cebolas e sal a gosto. Agora vamos deixar as nossas cebolas dourarem. E enquanto isso, vamos preparar as nossas coxas de frango. Retire a pele das coxas de frango e em seguida faça pequenos furos com a ponta de uma faca. Isso servirá para o tempero entrar melhor no nosso frango. Para essa receita, eu utilizei o total de 1 kg de coxas de frango. Quando terminar de perfurar as coxas de frango, será a hora de temperá-las. Tempere-as com sal e pimenta do reino a gosto e deixe descansar por aproximadamente 10 minutos. Passados os 10 minutos, acomode as coxas de frango no refratário onde elas serão assadas e em seguida acomode as batatas junto com as coxas de frango, distribuindo elas de forma uniforme. Enquanto acomodávamos as coxas de frango e as batatas no refratário, a nossa cebola terminou de dourar. Após as cebolas estarem douradas, acrescente no copo do liquidificador uma caixinha de creme de leite, as cebolas douradas, uma colher de sopa de alho picado, sal e pimenta do reino a gosto. Em seguida, bata tudo até que as cebolas estejam totalmente dissolvidas. Quando as cebolas estiverem totalmente dissolvidas, desligue o liquidificador e despeje o creme que acabamos de preparar sobre as coxas de frango e sobre as batatas. Finalize adicionando um fio de azeite . Cubra com papel alumínio e leve para assar por 35 minutos. Após os 35 minutos, retire o papel alumínio e leve novamente ao forno por mais 25 minutos. Após esse tempo, o nosso frango assado com creme de cebola estará pronto. Tenho certeza que você irá adorar, fica uma delícia!
Bom, então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado e não esqueçam de se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações, deixar o seu like, o seu comentário e compartilhar esse vídeo com todos que você conhece. Essas ações não custam nada para você, mas ajudam o nosso canal a crescer e eu preciso muito da ajuda de vocês. Um beijo, até a próxima e fiquem com Deus!